nejasno som vyvedol. Ob tej bola potrebka kolorada, ma potrebka bien equilibrada, camina bien, buen pescoço, boa cabeza, bien femenina. Neste esquisito supera a potranca tostada, que acabou no segundo lugar. A potranca tostada é uma potranca que venceu a achada por sua estrutura óssea, suas angulações, e que tem mais estrutura para aguentar o seu volume do que se compararmos ela com a agachada. A agachada também é uma boa potranca, de boas linhas, bom volume muscular, boa profundidade de costela, mas tem menos estrutura óssea e menos aprumada que a potranca tostada. E a potranca zanha colorada no quarto posto, um pouco mais reduzida que demais, por isso ficou no quarto posto. Obrigado. Campeã potranca menor, box 89, Naja da Taimã, criador e expositor Tayane Letícia Zoqueto, estabelecimento Cabanha Taimã, Santa Rosa, Rio Grande do Sul. Dando continuidade aos campeonatos e entrando nas fêmeas, campeonato potranca menor, podemos dizer que foi uma categoria muito forte, fortíssima, onde detalhes decidiram a minha fila. Optei pela potranca colorada, uma potranca de linha superior firme, de uma garupa comprida e larga, muito feminina, de um pescoço leve, uma cabeça muito bonita e com uma nobreza racial que me destacou, que me encantou bastante. Foi o que venceu a reservada de campeã potranca menor, que também é uma potranca muito linda, das mesmas linhas, só não tem o detalhe de pescoço e a nobreza racial da primeira potranca, apesar de ter mais volume, mais profundidade de costela no momento. Mas falando de potranca menor, acho que a primeira potranca está no momento mais equilibrado e foi o que levou ela a ser a campeã. A terceira melhor potranca, também uma potranca muito linda, de um volume muito bom, não tem a mesma naturalidade nos seus andares do que as duas primeiras potrancas, mas é uma potranca de um bom volume, muito profunda, de uma paleta e uma abertura de peito muito boa. A quarta potranca também, no mesmo biotipo, na busca da mesma feminilidade e do mesmo equilíbrio para a categoria potranca menor, coloquei ela porque acho que ela tem a mesma nobreza racial e a mesma feminilidade das demais, com uma linha superior muito boa e que caminha muito bem e muito bem aprumada. Muito obrigado. Thank you.
melhor fêmea. Obrigado. Box 89, Naja da Taimã. Criador e expositor Tayane Letícia Zoqueto. Estabelecimento Cabanha Taimã, Santa Rosa, Rio Grande do Sul.